Olá, amigos do nosso canal, chegamos por aqui para mais um episódio com muita alegria e satisfação no coração de estar com todos vocês. E desde já quero pedir a sua companhia para você vir comigo em mais uma emoção. E você que ainda não conhece o canal, se inscreva aí, ativando o sininho na opção todas, que é para você receber as notificações e ficar por dentro de tudo que a gente posta por aqui. E não se esquece de deixar aquele likezão, meta o dedo no like aí, que é para abençoar e fortalecer o nosso canal, beleza? Nós estamos aqui em uma viagem abençoada e estamos a caminho do pesqueiro. É novidade, é surpresa para vocês. Segue no vídeo, segura na visão e vamos embora com o pescador fiel. Vem nessa! É isso aí, meus amigos, chegamos aqui na primeira parada e a gente entrou aqui na cidade de Guamaré, pessoal. E eu estou aqui especificamente no rio Missiaba, onde a gente vai fazer uma aventura de pesca. É um pesqueiro novo para nós e a gente vai aqui lançar a linha e vamos pescar. Prossegue no vídeo, continua nas imagens, acompanha aí, vem com a gente, segue o vídeo. Começar a dar alinhada agora para ver se tem peixe aqui no rio, pessoal. Vamos nessa. E o Missaíba, pesqueiro novo, ainda a gente não conhece ainda. Fazendo o teste aqui para ver se algum peixe que se dá uma coisa. Pescando com isca artificial, camarão chega reto. É isso aí, galera, agora a gente tá chegando aqui na ponte, ó. Ponte sobre o rio. Legal, o lugar aqui é show. Pontezinha aqui, vou dar uns arremessos de cima da ponte. Vou para ali, bem para perto das raízes que tem ali na frente, ó. Vou lançar para cá, para dentro do rio. Aí o meu camarada Jailson aqui. Vem nós dois. E a gente tá aqui se divertindo. Rio sensacional, rio Missaíba, top de linha. Tem um colega pescador pescando ali na frente, eu vou adiante dele. Olha aí, galera, Jailson lançou aqui, ó. Parece que ferrou um peixe, ué. Mas rapaz, ferrou, ué. É um peixe venenoso, mas ferrou, meu irmão. Na primeira linhada desse homem, são... Olha só, Jailson. Rapaz, que onda, olha que peixe sinistro. Bota a mão não, isso? Bota a mão não, que esse peixe aí é fatal. Mas rapaz, na primeira linhada de Jailson, mais homem, eu não disse você que pegava, meu irmão. Você duvidou de mim, não foi? Aí Jailson inaugurou o ultralight aí, ó. Olha o peixe que ele pegou. Agora isso aqui eu acho que é um aniquim, meu irmão. Não, aniquim não. É não? É não. Acho que é... Bota a mão não, não vai confiar não. Não sei quais, eu não tô lembrado o nome. Vou tirar com o alicate. Olha, galera, que legal, rapaz. Jailson, olha. Deu uma ferroada no peixe sinistro aqui. Olha só, galera, que peixe.
Eu tô com dúvida, não sei se é um aniquim, se é um peixe daquele... Esqueci o nome agora. Bota nos comentários aí, galera. Comenta aí qual é o peixe, me esqueci o nome aqui. Não sei se é aniquim ou se é... eu esqueci. Coloca para nós comentar aí, deixa teu like e vem com nós. Vamos tirar aqui o bicho aqui. Galera, eu lembrei o nome, é um aniquim, meu irmão. Isso aqui é um veneno puro. Olha os espetos dele. Aqui tem um espeto aqui, ó. Um espeto aqui em cima. E tem mais de um do lado de outro. Olha o outro aqui. Um aqui e o outro aqui do outro lado, ó. Isso aqui entrar é fatal, é veneno puro. Você vai bater no hospital. Então todo cuidado com esse peixe aqui é pouco. Eita, pescar é bom demais. Pois é, pessoal, nós estamos aqui dando os treinos. Saiu o aniquim, não era o peixe que a gente esperava, mas saiu. Já demonstra que a gente deu uma batida com o peixe aqui. Jairus pegou aí. Eu estou insistindo aqui no pé da raiz e eu percebi, como é pesqueiro novo que a gente não conhece, estamos em cima da ponte aqui, eu percebi que a maré está seca. Então, segundo a informação que eu tenho na mente, me comuniquei ali com o pescador ali, e a gente tem uma olhada por aqui por trás, que a maré enche isso aqui tudinho. Então ela está seca, então a dificuldade acontece, é normal. Maré é seca. Mas a gente está tentando aqui no pé dessa raiz ver se sai alguma coisa aqui. Batendo aqui na vara. Deixa o camarão afundar. Camarão artificial. Aí você dá dois toques na ponta da vara e vai trabalhando com ele. Roubá-la aqui por detrás dessa raiz era bom demais. Vamos arremessar. Pescaria que tem paciência. Ultra light. Viu, Missaíba? Top de linha. Tomara que não venha outro aniquim. Lugar bacana, os peixes batendo. E é top. Prossegue as imagens aí, ó. Vê como é que é as imagens aí. Lindo demais, pessoal. Muito lindas as imagens. Show de bola. Lugar formidável, natureza exuberante, gaivotas dentro d'água e saúna pulando, manguezal, e a gente tá por aqui. Não tem lazer melhor do que esse não, pessoal. É muito bom. Só a gente tá aqui, já é satisfatório. Tá num lugar desse, pescando em cima de uma ponte dessa, num rio desse, é bom demais. O peixe é apenas o atrativo da pescaria, mas só em você estar no lugar desse já é uma compensa, já é um galardão, posso dizer assim. Meus nobres amigos, eu vou ficando por aqui, pessoal. Esse foi mais um episódio do canal Pescador Fiel. A gente veio aqui no pesqueiro novo, que é novidade para nós, pessoal. E a gente veio aqui se divertir. A gente não conhecia esse pesqueiro, mas a intenção era exatamente mostrar para vocês novas imagens, novos pesqueiros e uma nova aventura. E eu
quero agradecer primeiramente a Deus por tudo e agradecer a você que está com a gente, nos acompanhando, deixando aquele like top, compartilhando e deixando a inscrição aí. Muito obrigado, que Deus abençoe a tua casa, a tua família, que todos os teus negócios sejam bem sucedidos. Eu vou-me embora por hoje, mas estarei sempre voltando por aqui no canal do Pescador Fiel. Paz e amor de Deus para o teu coração e até a próxima, pessoal. Tchau!